Fala pessoal, nesse vídeo eu quero mostrar para vocês um pouco sobre o protocolo DMX512 e o protocolo ARTNET, que são usados em sistemas de iluminação. A motivação de fazer esse vídeo é que nos últimos tempos eu tenho recebido muitas dúvidas pelo site e também eu encontrei muitas informações na internet que nem sempre é bem como tá escrito lá, ou o pessoal às vezes interpreta um pouco errado. E também porque o DMX512 e o ARTNET são usados em todos os produtos da LumiKit. Então, por exemplo, o DMX512 é usado nas interfaces, as placas de controle de LED, placa dimmer e placa relé. E o ARTNET é usado nas interfaces e também nos no softwares de iluminação. O protocolo de comunicação, na verdade, nada mais é do que uma norma que os fabricantes seguem para fazer a comunicação entre dois equipamentos. Essa norma geralmente é definida por uma outra empresa ou uma associação, e isso garante que vários equipamentos, mesmo sendo de marcas diferentes, vão funcionar. Então, por exemplo, quando alguém me manda uma pergunta: "Ah, tua interface funciona com o um aparelho de luz tal, tal, tal." Eu não conheço o aparelho de luz que o cliente muitas vezes está falando, mas eu sei que o aparelho tem DMX512. A interface da LumiKit também tem DMX512, também segue a norma do DMX512. Isso quer dizer que os dois equipamentos vão funcionar, ou seja, a interface vai conseguir controlar aquele aparelho de luz. A mesma forma para o ARTNET. O pessoal me escreve e pergunta: "Ah, o software de luz tal funciona com a tua interface?" Eu não tenho como conhecer todos os softwares de luz que tem no mercado. Muitos deles são licenciados, eu não tenho como comprar o software para testar. Então, o que que o cliente tem que fazer? Tem que olhar se o software que ele está querendo usar é compatível com a ARTNET. Se for compatível com a ARTNET, então a interface vai funcionar. Seguir esses protocolos de comunicação é importante porque garante essa compatibilidade entre diferentes fabricantes. E onde, na verdade, são usados esses protocolos? O mais normal que tinha há um tempo e hoje em dia também ainda é esse A aqui, que geralmente você tem uma mesa de luz, ela sai com o DMX512 e vai para a iluminação. Aí, passou um tempo, os projetos começaram a ficar grandes de iluminação. Nem sempre dava de passar uma linha de DMX512, dependendo da distância, ou às vezes eram muitos universos. E aí começou a surgir um outro tipo de protocolo que fosse mais eficiente. Então, um desses protocolos é o ARTNET. Então, surgiu essa outra configuração aqui, mostrada no B. Então, a gente tem um controlador de luz, ou uma mesa, ou então pode ser um computador, tablet. Ele envia um sinal para um controlador ou para uma interface, e essa interface daí converte em DMX512 e manda para a iluminação. Isso aqui, ó, pessoal, não precisa ser exatamente um software. Hoje em dia, a maior parte das mesas aí, as profissionais mesmo, controladores aí, consoles bem reconhecidos no mercado, ele já tem uma saída ARTNET. Isso aqui também resolve aquele problema que a gente tinha lá por 2003, 2004, 2005, começou a surgir muito software no computador para iluminação. Aí às vezes usava uma interface serial, uma interface USB. E aí também tem um problema, essas interfaces elas não eram padronizadas. Então aí você tinha no mercado interface que só funcionava com determinado software, ou a USB só funcionava em determinado também com determinado software. Isso inclusive aconteceu com as minhas interfaces USB antigas, elas só funcionavam com o meu software, porque eu não seguia nenhum padrão. Eu criei um padrão de comunicação entre o computador e a interface. E aí eu mandava DMX512, o que restringia um pouco, porque às vezes o cliente queria usar com algum outro software e não funcionava.
Aí lá por 2009 eu comecei a estudar outros protocolos e eu encontrei o ARTNET. Hoje em dia a gente também tem outras situações que os próprios aparelhos de luz eles já recebem ARTNET. Então eu já vi aí muitos moving heads, principalmente os que são muito caros aí de marcas bem renomeadas, eles já conseguem receber ARTNET direto. Então você não precisa nem mais usar uma interface aqui no meio. Eu acredito que isso aqui vai ser padrão daqui a alguns anos. Tem uma coisa interessante aqui nesse slide, que são essas setas aqui de direção. Vê que o DMX512 ele só consegue enviar sinal para iluminação. Ou seja, o controlador, a mesa de luz aqui, não recebe nenhum sinal dos aparelhos de luz. Isso quer dizer que ele não sabe quais aparelhos de luz estão ligados aqui. Já o ARTNET, pode enviar e receber. Dá para saber, por exemplo, quantos ARTNET Node eu tenho na rede, ou enfim, o ARTNET já tem uma série de vantagens. Uma observação aqui, que existem novas especificações de MX512 que prevêem a comunicação para ambos os lados, tanto que o aparelho consiga enviar e o controlador. Esse é geralmente é chamado de RDM. Só que são poucos os aparelhos no mercado que implementam esse RDM. A LumiKit não tem nenhuma interface que é compatível com o RDM. E eu, particularmente, não acho que é muito vantagem usar RDM, vendo que num futuro a gente vai provavelmente usar algum outro tipo de protocolo aí para iluminação. Também, para constar aí para vocês, ARTNET não é um dos únicos protocolos usados. Existem outros no mercado, só que o ARTNET é um dos mais populares. Um outro que existe aí que eu já vi, mas eu não conheço tão a fundo, é o ACN. Mas como eu sei que a maioria dos softwares implementa o ARTNET, eu acabei seguindo pelo caminho do ARTNET. Vamos falar agora de DMX512. Eu acredito que quase 100% dos aparelhos de iluminação que tem no mercado, aparelhos de iluminação que eu digo profissionais, eles trabalham com o DMX512. Então ele é muito popular. Ele foi criado em 91 pela USIT, que é uma organização americana de teatro. No slide ali consta o site, quem quiser dar uma olhada melhor lá. E inclusive nesse site vocês podem comprar a especificação do DMX512. O documento original, ele é um documento, ele é vendido. Eu não tenho exatamente a informação do valor, deve ser 99 ou 199 dólares, alguma coisa nessa faixa. O DMX512 é baseado em uma rede digital. Aqui no Brasil a gente conhece essa rede, aí o pessoal que trabalha com informática, é uma rede chamada de RS485. E uma característica dela é usar três fios. Mais para frente eu vou falar sobre esses três fios, que tipo de sinal que passa neles. O protocolo DMX512 define uma série de coisas, por exemplo, o tipo de sinal que vai ser usado na comunicação, o tipo de cabo que é usado, o tipo de conector, onde que pode ser usado esse protocolo DMX512, onde não pode ser usado, enfim, é uma série de regras. Só que nem todas as regras são seguidas à risca. Tem algumas variações, eu também vou falar um pouquinho disso mais para frente. Bom, então como eu comentei anteriormente, o DMX512 é um sinal digital. Ele basicamente esse sinal se divide em pacotes. O início de um pacote, ele tem uma marcação chamada de break, que são geralmente 100 microsegundos. Depois desse break de 100 microsegundos vem uma marcação que se chama Mark After Break. O mínimo são 12 microsegundos. Só que o aparelho ele já reconhece isso geralmente a partir de 8 microsegundos. Eu, nas minhas interfaces, eu implemento um pouquinho mais, mas isso a gente já vai ver na prática ali. Depois eu vou fazer uma demonstração para vocês. O interessante do DMX é que ele não especifica o tempo máximo, só o tempo mínimo. Geralmente, quando a gente está implementando um aparelho de luz, a gente conta 1 segundo. Quando eu receber um break ou um mark after break e depois disso não veio mais nada em 1 segundo, se considera que o pacote veio quebrado e aí espera por um pacote novo. Bom, depois do break, depois do mark after break,
vem 513 slots. Por quê? Porque é geralmente assim, o primeiro slot vem com um valor zero e depois vem mais 512 slots, que seriam os 512 canais. Cada slot tem 8 bits. Isso quer dizer que o valor de um canal DMX ele vai de 0 até 255 em notação decimal. No passado, esse primeiro slot ele geralmente era, ele podia ter valores diferentes de zero. O pessoal usava isso para transmitir dois universos em cima da mesma linha DMX. Só que o que acontece é que quando você faz isso, pode ser que aconteça algum erro na linha e o aparelho interprete um sinal que era em outro universo e acaba interpretando no universo dele. Enfim, começa a dar algumas confusões. E aí o pessoal deixou de fazer dessa forma e hoje algumas mesas ainda dá para configurar isso, mesas um pouco mais antigas. Eu vi também uma e outra mesa nova ainda que dá para fazer isso, mas eu nas minhas interfaces eu sempre mando com um valor zero. Outra informação interessante assim, os bytes, ou seja, os slots, eles são transmitidos a 250 kilobits por segundo. Isso quer dizer que cada canal ou cada slot ele é transmitido em 44 microsegundos. Aqui a gente tem um pouquinho do sinal como ele é na prática. Isso aqui é uma imagem que eu peguei da Wikipedia. Então a gente tem um estado inicial aqui, idle. Seria, por exemplo, quando eu acabei de ligar a interface ou a mesa, ou então o final de um outro um pacote que foi enviado. Aí a linha ela tá alta. Aí vem o break, que geralmente são 100 microsegundos. Depois disso vem a marcação, depois o break, que tem que ser maior que 8 microsegundos. Aqui no gráfico está 12. Eu nas interfaces eu às vezes coloco um pouquinho mais. E aí vem o primeiro slot, que geralmente vem com valor zerado. E aí cada slot, aqui tem um zoom melhor. Então ele começa baixo. E aí vem os 8 bits. E aí no final, o sinal sobe. Isso aqui são dois stop bits. É para marcar que aí vai começar um outro slot. E assim são enviados aí os 512 slots. Bom, em outras palavras, é assim, o aparelho de iluminação, ele está conectado na linha DMX. Ele fica monitorando essa linha DMX. Quando ele vê que esse sinal baixou por 100 microsegundos, depois veio essa marcação e começa o slot 0, e aí ele sabe, ele começa a contar e receber esses outros canais DMX aqui, o slot 1, slot 2, slot 3. E aí, por exemplo, se o aparelho está endereçado lá no canal 5, eu vou falar de endereçamento aí um pouquinho mais para frente, se ele está no canal 5, ele vai descartar esses primeiros slots aqui, porque o que interessa para ele é o canal 5, 6, depende aí da quantidade de canais. A gente vai falar um pouquinho disso, sobre isso mais para frente. Eu preparei uma demonstração prática para vocês. A gente vai analisar o sinal DMX de uma interface LumiKit Wi-Fi em um analisador lógico. Analisador lógico é um aparelhozinho que serve para fazer medição de sinal digital. Então aqui eu tenho uma interface LumiKit Wi-Fi. Aqui o cabo DMX, ele está ligado num analisador lógico. Esse analisador lógico está ligado a uma porta USB do meu computador. Eu vou usar agora um software para a gente ver o que que está saindo dessa interface. Esse aqui é o software do analisador lógico. Ele já tem aqui algumas coisas legais prontas. Inclusive tem um analisador aqui de pacotes DMX 512. Vamos capturar aí os sinais que estão vindo da interface. Bom, isso aqui é o que a interface DMX manda para os aparelhos de iluminação. Se a gente reparar aqui, ó, já tem alguma coisa estranha. Eu vou dar um zoom aqui, vamos ver o que é isso aí. Ó, o próprio analisador já reconheceu aqui um break. Esse break aqui do lado vocês vão ver o tempo, ele está marcando com 99 microsegundos. Então, esse break tem que ser acima de 88 microsegundos, ou seja, tá ok, tá dentro.
Depois vem o Mark After Break. Ele tem que ser acima de 8 microsegundos. A LumiKit Wi-Fi está mandando 24 microsegundos, ou seja, também está ok, está dentro. E aí vem o primeiro slot que eu comentei ali, que geralmente vem com valor zerado. Então, aqui eu tenho o start bit, eu tenho os dados aqui e mais dois stop bits. E aí começa o outro slot. O slot 1 está com o valor 127, o slot 2 está com 0 e assim por diante. Por que que está com valor 127 o slot 1 e o slot 2 está com valor 0? Porque eu havia configurado aqui no LumiKit Show anteriormente, no canal DMX1, o valor de 127. O LumiKit Show aqui, se vocês repararem, ele já está conectado, já tem um ArtNet controller configurado nele, e o meu notebook também está conectado aqui na interface LumiKit. Se eu pegar agora e jogar outros valores aqui, por exemplo, 161, 180, vou colocar aqui valores aleatórios. Coloquei, ó, valores aleatórios até o sexto canal DMX. Então aqui no analisador eu vou capturar de novo o que está vindo da interface. Vamos ver como é que ficou agora, depois de fazer a alteração lá no LumiKit Show. Deixa eu achar o início do pacote aqui. Aqui. Então novamente. Aqui temos um break, mark after break, um zero, que é o slot zero. Aí começa a vir o primeiro canal DMX, que era 127. Olha só, depois veio aqui o 2, veio com o valor 161. Vamos conferir no software. Isso era 161. Então depois eu tenho 180, 202, 230. E terminando em 255. Vamos conferir aqui. Vamos conferir aqui. 161, 180, 202, 230, 255. Então vocês podem ver. Esse aqui é um sinal DMX que está vindo da interface. Quando eu tenho um sinal alto aqui e um sinal baixo, vou falar um pouquinho disso mais para frente, mas isso aqui no RS485 geralmente são 5 volts. Então, num dos cabos eu tenho mais 5 volts e no outro cabo eu tenho, quando está assim, eu tenho menos 5 volts. Geralmente um é o contrário do outro. E quando eu tenho aqui, a tensão é zero. Bom, agora que a gente já viu aí a demonstração do sinal DMX, agora dá para fazer algumas contas com essas informações dos tempos. Então, se eu tenho um break de 100 microsegundos mais aí aproximadamente 20 microsegundos do mark after break, e aí vem 513 slots, sabendo que cada slot ou cada byte são 44 microsegundos, cada pacote vai demorar 22,7 milissegundos. Então, o máximo possível para um sinal DMX na linha, se eu tenho 1 segundo, que são 1.000 milissegundos dividido por 22,7 milissegundos, vai dar aproximadamente 44 frames por segundo. Em outras palavras, eu posso mandar 44 pacotes DMX em 1 segundo. Essa é a velocidade máxima possível. E aí, com essa informação, a gente pode tirar algumas conclusões. Eu já vi algumas implementações no mercado aí com o DMX 1024, que seria o dobro de canais. Só que isso é uma coisa que já não vale talvez tanto a pena, porque aí você vai ter apenas 22 frames por segundo. Por quê? Porque vai aumentar a quantidade de pacotes e o tempo ele é limitado. A gente tem
tem que transmitir determinada informação em determinado tempo. E aí, se eu começo a aumentar o tamanho do pacote DMX, eu preciso cortar em algum outro lugar, ou seja, o tempo. Ao invés de 44 frames por segundo, eu só vou conseguir transmitir 22. Outra coisa que a gente tinha falado anteriormente é a parte de usar o primeiro slot para transmitir um universo. Por exemplo, botar universo 1, universo 2, também não é vantagem, porque a gente já vai estar. Tem 44 frames na linha. Vai botar mais um universo, vai cortar pela metade. Uma coisa que dá muita dor de cabeça para o pessoal é endereçamento dos aparelhos DMX. E para que fazer isso, né? Porque como é que isso funciona? O que acontece é que o sinal que vocês viram antes ali com o analisador lógico, esses 512 canais, todos os aparelhos que estão ligados naquele cabo, eles vão receber esse sinal. É como acontece com o rádio. O sinal de todas as emissoras está presente no ar. O seu rádio, ele vai sintonizar apenas em uma frequência. E esse é o endereçamento. O aparelho DMX, ele vai receber os 512 canais, só que ele vai ignorar uma boa parte deles e vai usar só o que interessa para ele. Então, cada aparelho DMX, ele tem uma quantidade pré-definida de canais. E alguns, inclusive, você pode escolher. Ah, eu vi alguns movies aí. Ah, vai trabalhar com 20 canais DMX ou com 30 canais DMX. E aí, dependendo disso, muda as funções dos canais. Por exemplo, num movie, o que é mais normal? Geralmente a gente tem um canal de pan, um canal de tilt, um de coro, um de globo. Num par LED, geralmente a gente tem dimmer, vermelho, verde, azul, ou então ciano, magenta e amarelo, dependendo do tipo de formação de cor. Em média, aí, um moving head, ele pode ter de 10 até 20, ou mais alguns canais a mais DMX, mas não é tão comum. O par LED geralmente ele tem uns mínimo, geralmente são 4 e pode chegar a 10, dependendo das funções todas que ele tem. E tem alguns aparelhos ou alguns dispositivos aí que recebem DMX e podem usar os 512 canais da linha. É o que acontece, por exemplo, eu tenho uma placa de LED, ela controla uma fita de LED endereçável e essa placa ela recebe os 512 canais da linha. Então sempre é bom ficar ligado nisso, ver a especificação do que você vai ligar na sua linha DMX. Bom, vamos fazer agora uma demonstração prática do endereçamento. Para isso eu liguei dois par LED que estão ligados na mesma linha DMX, que é a interface Wi-Fi que eu estava usando há pouco na outra demonstração. Nesses par LED, o canal 1, 2 e 3 são de efeitos. Eu não vou usar esses canais, não interessam agora porque eu quero mostrar. O canal 4 é um canal dimmer. O canal 5, 6 e 7 é vermelho, verde e azul. Ou seja, como é que funciona o par LED? Se eu quiser acender ele na cor vermelha, eu vou abrir o canal vermelho, que seria o canal 5, e o canal dimmer, que é o canal 4. Vamos ver agora na prática como é que fica isso. Bom, aqui eu preparei uma webcam, a gente consegue ver os aparelhos, então eu tenho dois par LED aqui. Esse primeiro aqui está no canal 1, esse aqui está no canal 11. Todos estão ligados nessa interface LumiKit Wi-Fi. Meu notebook está conectado lá e o LumiKit Show aqui também está conectado nessa interface. Então, primeira coisa, eu vou abrir o canal 4, que é o dimmer, e o canal 5, que é o vermelho. Vocês já podem ver aqui que o primeiro par LED acendeu. Esse par LED número 11 aqui, ele está recebendo o mesmo sinal desse, só que como ele está num endereço diferente, ele descarta os canais que não interessam para ele. Para eu acionar esse aqui, como ele está no 11 e o canal dimmer é o quarto canal, então vamos ver, ele começa no 11, então 1, 2, 3, 4. Esse aqui é o canal dimmer dele. Eu vou abrir aqui e vou abrir o vermelho. Podem ver que ele também respondeu. Então é por isso que tem os endereços diferentes. O que que acontece? Agora eu consigo botar cores diferentes. Por exemplo, eu quero colocar
um azul. Se ele estivesse no mesmo endereço, cada vez que eu fosse alterar os valores desses endereços de MX aqui, os dois iam responder da mesma forma. Vamos ver na prática como é que fica. Eu vou mudar o endereço de MX desse par LED aqui para o número 1. Os dois estão no mesmo endereço. Então, se eu mexer aqui no 14, já não acontece mais nada com aquele ali, no 14, no canal 14, 15, 16. Só que aqui, se eu alterar aqui, ó, os dois vão responder da mesma forma. E tem que cuidar quando faz endereçamento para não fazer o seguinte: um está no canal 1 e outro, por exemplo, está no canal 2. Olha o que que vai acontecer. Para o par LED 1, o canal 4 é o dimmer. Para o par LED 2, esse aqui, o dimmer está no canal 5. Então, quando eu abrir aqui o 6, nesse par LED aqui abriu o azul, desculpa, o verde, e nesse par LED aqui abriu o vermelho. Então tem que cuidar muito para não acontecer essa sobreposição de canais. O legal do software é que você pode aproveitar bem os canais de MX na mesa, nas mesinhas. Geralmente a gente tem que endereçar de 8 em 8 ou 16 em 16. Por quê? Porque a mesa ela trabalha com as páginas. E aí tem os faders nas páginas. E aqui no software não tem essa limitação. Se, por exemplo, eu tenho um aparelho que ocupa 4 canais ou 5 canais de MX, o próximo você já pode botar no 6 ou no 7, conforme a necessidade e uma forma de aproveitar bem aí os canais de MX. Bom, agora que a gente já falou um pouco sobre endereçamento, eu vou falar sobre universos de MX. O que que quer dizer isso aí? Na prática, em muitos casos, 512 canais não são suficientes. Eu botei um exemplo aqui no slide. Vamos supor, se você tem 40 moving heads e cada moving head usa 24 canais. Para esse sistema, para controlar esse sistema, para cada moving head poder ser controlado individualmente, vai precisar de 960 canais de MX. É claro que daria para colocar tudo no canal de MX1. Só que aí todos os aparelhos de MX, todos os movings, eles vão responder da mesma forma. Às vezes isso não é legal. Geralmente a gente coloca em endereços diferentes para poder fazer efeitos diferentes com cada uma das máquinas. Então, voltando ao exemplo, a gente precisaria de 960 canais de MX. Só que em uma linha de MX só tem 512 canais. O que fazer então? A gente pega e divide em mais linhas. E essas linhas têm o nome de universo de MX, porque o valor dos canais de uma linha para outra é diferente. Então aqui eu tenho um exemplo, vão ser ligados 20 movings na primeira linha e 20 movings na segunda linha. É claro que para isso o controlador ou a interface vai ter que ter mais universos de MX, ou vai ter que usar mais interfaces ou mais mesas. Vou fazer uma demonstração prática disso aí também. Eu vou usar os mesmos par LED que eu usei na demonstração anterior, só que dessa vez eu vou ligar aqui no computador com uma Pro X4. A LumiKit Pro X4 ela tem 4 universos de MX. Eu não vou usar a LumiKit Wi-Fi, porque a Wi-Fi ela só trabalha em um universo de MX, então não vai mais servir para essa demonstração aqui. Bom, eu estou terminando de fazer a ligação. Eu vou só conferir se está tudo endereçado no endereço de MX1. E aqui também tá num. Bom, eu vou ligar a interface direto no cabo de rede, por isso eu vou desabilitar aqui a minha rede wireless e vou habilitar a rede local. Ah, inclusive vocês podem ver o primeiro LED já respondeu. Deixa eu configurar a interface aqui. O que acontece é que eu só tenho um ArtNet controller. Vocês vão entender isso um pouquinho mais para frente no vídeo. Ele está no universo DMX0 e universo ArtNet 0. Eu vou adicionar mais um. Dessa vez é no universo 1. Pronto. Então o que que acontece agora? Eu tenho um
Eu tenho dois ArtNet Controller, um no universo do MX0 para o universo ArtNet 0 e outro no universo do MX1 para o universo ArtNet 1. Se eu quiser usar os quatro universos da ProX 4 ou enfim, botar mais interfaces na rede, é só eu ir adicionando aqui quantos forem necessários. Agora vamos lá à demonstração. Já tinha aparecido aqui, mas o 4 é o dimmer. Então, ó, os dois estão no mesmo endereço do MX, só que estão em linhas diferentes. Então, você pode ver que o primeiro par LED está respondendo e o outro par LED não respondeu, apesar de estar no mesmo canal do MX. Eu vou alterar aqui do lado para alterar o valor do universo do MX1. Tem aqui do lado no Mi-Kit Show, tem um fader, e aqui são os oito universos que ele pode controlar. No universo do MX1, vocês podem ver que os valores estão todos zerados. Eu vou fazer a mesma coisa, eu vou abrir o 4, só que eu vou abrir aqui o azul. Então olha só, eu tenho dois par LED no mesmo endereço do MX, mas em universos diferentes. Então eu consigo controlar eles, mesmo no mesmo canal, mas fazendo efeitos diferentes em cada um, porque eu estou em universos DMX diferentes. Bom, continuando a apresentação, tem algumas coisas importantes para saber sobre o DMX512. Para mim, que é a mais importante, o DMX512 não prevê alguma forma de verificar se o pacote foi transmitido com erro ou não. É um checksum, CRC, tem várias formas de fazer isso com sinais digitais, mas isso não é feito no DMX. Isso é normal vocês verem na iluminação, às vezes a luz pode piscar do nada, ou quando você está com um cabo de baixa qualidade, ou tem algum problema na linha e a iluminação fica piscando. É justamente por isso, ela acabou de receber um pacote que não é o correto, e aí fica dando interferência, dando esse tipo de problema. E o aparelho, o DMX, ele não rejeita esse pacote, ele recebe com erro mesmo. Isso quer dizer o seguinte: ele só pode ser usado para controle de luz. Ele não é indicado para fazer, por exemplo, controlar motor de cortina em palco, para abrir e fechar, porque daqui a pouco pode vir alguma interferência na linha e começa a abrir e fechar sozinho. Ou então eu já vi alguns fabricantes aí que vendem algumas bases mecânicas, tipo talhas, que controla por DMX. Por último, o mais importante é não pode acionar fogos de artifício com o DMX. Já vi gente fazendo isso, só que não pode fazer, porque qualquer interferência pode acionar o disparador lá dos fogos de artifício. Ou seja, o DMX512 não pode ser usado para nada que coloque alguma pessoa em risco ou possa acontecer um acidente. Sempre é bom ter isso em mente quando vai fazer alguma instalação. Ah, e só uma consideração: alguns fabricantes, eles usam algumas combinações de canais especiais. Para tipo, ah, você tem que abrir o canal 1, 2, 3, aí o 4 vai acionar alguma coisa. Tem que cuidar muito com isso porque também pode dar algum problema lá e o negócio ser acionado sem que o técnico queira aquilo naquele momento, justamente por ser alguma interferência. A questão de cabeamento do DMX512 é um pouco controversa porque o pessoal diz que ah, eu vou usar cabo de microfone, vai funcionar. Mas enfim, não é recomendado. O que é recomendado é usar um cabo digital para sinal digital de duas vias e com uma malha ao redor. Aqui no Brasil a gente chama esse cabo como cabo manga. A norma DMX512 ela prevê um tipo especial de cabo. Você pode comprar esse cabo DMX512, mas eu uso geralmente esse cabo manga e funciona muito bem, que ele é bem próximo das especificações, que na verdade não deixa de ser aquele cabo para rede RS485. Aí eu sempre falo para não usar cabo de microfone. Em distância pequena, pode ser que funcione. Mas esse cabo ele tem características diferentes do que é usado para sinal digital. Então, se vai usar um comprimento maior, pode começar a dar problema. E aí, o que acontece muito é assim: ah, o cara usou o cabo de microfone, funcionou, aí ele leva em outro lugar. Começa a dar algum tipo de interferência, não sabe o que que é, mas é aquele cabo de microfone que provavelmente pode estar dando algum tipo de interferência. Eu já usei cabos de rede CAT5,
de Ethernet, rede Ethernet, e funcionou muito, muito bem também. Mas não é o cabo recomendado. Bom, agora eu vou falar um pouquinho sobre os conectores DMX. Uma coisa interessante é que o conector de 3 pinos, o Canon XLR que a gente usa, não é o recomendado, porque ele pode ser facilmente confundido com aquele cabo para o microfone, né? Ele é usado muito em áudio também, então eles não recomendam usar, inclusive ele é proibido na norma. Só que o que acontece é 95% dos equipamentos aí no mercado eles usam os 3 pinos. Claro, tem equipamento aí de fabricantes mais renomeados, ele geralmente vem com opção com conector de 5 pinos ou de 3 pinos. Esses 2 pinos extras, em alguns casos eles são usados para o RDM, que eu comentei um pouquinho mais para o começo, ou às vezes o pessoal usa para transmitir algum universo a mais, uma outra linha DMX, ou então às vezes acaba nem ligando. No conector de 3 vias, geralmente a gente tem o pino 1, que é o terra. Se você pegar o conector e olhar, vai ver que está marcado, tem os números em cima. Então o pino 1 geralmente é o terra. O pino 2 é a parte negativa do sinal e o pino 3 é a parte positiva do sinal, geralmente chamado de DMX mais, e o pino 2 o DMX menos. Por que que é DMX mais e DMX menos? Porque enquanto um cabo está com o sinal positivo, o outro cabo está com o sinal negativo. Isso aí impede de que os cabos recebam interferência. Ajuda a reduzir a interferência que pode vir de algum outro equipamento externo ou alguma outra fonte de interferência. Para finalizar, vou falar um pouco dos limites e o resistor terminador. Na linha DMX, ela na verdade é a linha do RS485, da rede RS485. E na rede RS485, o limite são 32 pontos na linha. Isso quer dizer que você não pode ligar mais que 32 aparelhos DMX. É claro que na prática pode ser que já foi ligado 40 e funcionou, mas podem haver situações em que não funciona. Então eu não recomendo ligar mais que 32 aparelhos na mesma linha DMX. Se tiver mais que 32 aparelhos, geralmente se usa um equipamento chamado splitter, ou então cria uma linha DMX diferente, usa um outro universo. A interface ProX4, por exemplo, você pode configurar as 4 saídas para trabalharem no mesmo universo DMX, ou seja, funciona da mesma forma que um splitter. E outro assunto polêmico é o resistor terminador, que vai no final da rede RS485. No último aparelho de luz ligado na linha DMX, principalmente se a linha for muito extensa, é recomendado colocar um resistor de 120 ohms, meio watt, entre o pino 2 e o 3, que é o DMX mais e o DMX menos. Esse resistor, o objetivo dele é, como o sinal é bem rápido em cima dessa rede, ele pode acabar dando reflexos, ainda mais no último equipamento, no último aparelho. Então esse resistor ele serve para informar o final da linha DMX. Bom, agora eu vou falar para vocês um pouco sobre o protocolo de iluminação ArtNet. Ele geralmente é usado para enviar dados de uma mesa de luz ou do computador, de um software, para uma interface. E aí essa interface converte para o DMX 512 e aí envia o sinal DMX 512 para a iluminação. Como eu já tinha falado anteriormente também, alguns aparelhos de luz, alguns movings mais novos, enfim, eles já recebem ArtNet direto. Esse protocolo ele foi definido pela Artistic License, é uma empresa da Inglaterra. O site vocês podem ver aqui no slide. Basicamente, ele tem duas versões. O ArtNet 1 ele foi criado em 98. Todos os pacotes do ArtNet nessa versão eles são broadcast. Vou explicar um pouco mais adiante o que é broadcast. Em sistemas grandes, não dá para usar isso aí. Geralmente em sistemas com mais que 40 universos DMX. Depois,
Aí eles criaram um ArtNet 2, foi em 2006, é a evolução dessa primeira versão. E aí não se usava mais só pacotes Broadcast, mas também Unicast. O legal do ArtNet é que ele é baseado totalmente numa rede Ethernet, que é aquele é a rede Wi-Fi ou a rede que você tem aí no seu computador. É basicamente a rede em que é baseada a internet. Então, com isso tem uma série de possibilidades. Tem muitos equipamentos hoje que são compatíveis com o Ethernet. E se é compatível com o Ethernet, pode ser usado o ArtNet sobre esse tipo de rede. Eu, em 2008, finalzinho de 2008, eu comecei a estudar e fiz um protótipo de interface. Essa eu comecei a vender em 2009 aqui na LumiKit. Mas em 2009 eu me aprofundei mais. No ArtNet mesmo. No slide anterior eu falei sobre broadcast e unicast. O que que é broadcast? Broadcast é quando todos os aparelhos na rede eles recebem o pacote de dados, mas nem todos precisam receber esse pacote de dados. É mais ou menos como acontece no DMX. A gente tem uma linha DMX, a interface manda um pacote DMX 512. Todos os aparelhos recebem aqueles 512 canais, mas nem todos os aparelhos vão reagir, dependendo da combinação de canais que você tem dentro do pacote. E isso é o ArtNet no modo broadcast, ele faz isso, ele manda um pacote pela rede, todo mundo que está ligado na rede vai receber aquele pacote, mas pode ser que nem todo mundo precise fazer alguma, nem toda a interface que está na rede, nem todo o computador que está na rede precisava realmente receber aquele pacote. Isso é um pouco ruim porque gasta processamento. Então eu tenho uma interface, por exemplo, que está configurada para o universo DMX10 e ela está recebendo pacotes ArtNet para o universo DMX1. Ela não precisaria estar recebendo aqueles pacotes. E ela está gastando o processamento à toa com aquele pacote. A Unicast já é o contrário. Você vai mandar um pacote Unicast específico para uma interface na rede ou um aparelho. E é só aquele aparelho que vai daí processar isso e só ele vai receber aquela informação. E aí os outros equipamentos que estão na rede, eles ficam livres para fazer outras coisas. Geralmente em redes a gente usa um equipamento chamado switch. No roteador Wi-Fi também tem isso. Então, quando você tem uma rede muito grande, usa esse switch e ele faz o direcionamento. Que interface que vai receber qual pacote ArtNet? Então, esse é o pacote Unicast. Em resumo, é o seguinte: quando o sistema é muito grande, você vai ter que usar um pacote Unicast. O teu ArtNet ele vai ter que ser configurado com pacotes Unicast. Quando o sistema todo é pequeno, até aí 8, 10 universos DMX, vai funcionar no broadcast tranquilamente. Então eu havia comentado anteriormente que o ArtNet funciona sobre uma rede Ethernet. Na rede Ethernet a gente tem basicamente dois tipos de pacotes de dados. A gente tem um pacote TCP e a gente tem um pacote UDP. O pacote TCP basicamente garante que o que, vamos supor, o software de luz mandou para algum lugar que ele chegue. É mais ou menos como se fosse uma ligação de telefone. Você liga para alguém, aí a outra pessoa atende e você tem certeza que a outra pessoa tá te ouvindo. Esse é o tipo de pacote TCP. Outro tipo de pacote que tem na rede é o UDP. Então, o controlador ou o software, ele manda um pacote UDP, só que ele não tem certeza de que o destinatário recebeu. Ele não estabelece uma conexão nesse tipo de comunicação. É mais ou menos como uma carta. Você envia, mas pode ser que essa carta se perca no meio do caminho. Você não tem a certeza de que o destinatário realmente recebeu. E aí vem a dúvida, o ArtNet, ele usa o TCP ou o UDP? O ArtNet usa o UDP. É aquele pacote que é enviado, mas não se tem certeza se recebeu ou não. Então, por que que ele usa o pacote UDP? Porque o pacote UDP ele não tem uma conexão, isso gera um pouco overhead. O que que é overhead?
são os outros dados que não interessam, que na verdade, para o contexto da luz, por exemplo, não vão importar. Em outras palavras, são os dados que são gastos para estabelecer uma conexão. Por exemplo, um pacote ArtDMX, ele tem 530 bytes. 512 bytes são os canais DMX. Então, 4% são outras informações que não seriam tão úteis para esse pacote de dados. Então, o pacote ArtDMX é um pacote que ele tem pouco overhead, 4% só é aceitável. Uma outra vantagem da Ethernet e também dos pacotes UDP é que eles têm checagem de erro. Isso quer dizer o seguinte: se o software enviou algum pacote e ele chega na interface e lá no meio deu algum tipo de erro de comunicação, ele é rejeitado. Ou seja, a interface não vai processar aquele pacote, ela vai pegar aquele pacote e vai simplesmente descartar. Isso é uma característica da rede Ethernet também. É mais ou menos assim, quando você está na internet, por exemplo, está assistindo um vídeo no YouTube, não vai ver chiado lá no meio. Por quê? Porque só realmente os pacotes que deram certo é que vão ser apresentados. Uma outra característica da rede UDP é que ela funciona apenas em rede local, na LAN. Ela não se espalha pela internet. Então, na sua casa, por exemplo, tem um roteador wireless, talvez, instalado. Então, a rede que está na rua do seu provedor de serviço, ele se chama WAN. E a rede local é LAN. E o pacote UDP, ele funciona somente na rede LAN. Às vezes, o pessoal me manda pergunta no site: ah, eu quero controlar a minha iluminação de outra cidade. Às vezes é uma iluminação arquitetural. Com a ArtNet não vai funcionar. Você vai ter que usar outros artifícios para conseguir controlar. Dá para fazer, mas não usando a ArtNet. E a grande vantagem também dos pacotes UDP, eles podem ser broadcast. Um pacote TCP não tem como ser broadcast. Broadcast, como eu falei no slide anterior, você pode mandar um pacote e muitos aparelhos, muitos equipamentos na rede, por exemplo, várias interfaces podem receber o mesmo pacote. A ArtNet é baseado numa rede Ethernet. A gente usa a versão 4. Isso quer dizer que os endereços de rede, eles são no formato da versão 4. Todo equipamento que está ligado numa rede Ethernet, ele recebe um número IP único na rede. Então, aqui no slide eu estou mostrando como é que é essa anotação. Ela é feita em 4 bytes. Isso é que nem lá no DMX, um byte ele vai de 0 até 255. O mesmo vale para o endereçamento. Então, por exemplo, eu tenho aqui um endereço 100.100.100.100. Isso aqui é um endereço de IP válido na versão 4. Tem que cuidar quando usar 255, 255 ou outras combinações com 255. A gente vai ver um pouquinho mais adiante. E aí é o seguinte: os endereços IP, eles são divididos em classe. Tem mais classes, eu vou falar basicamente aqui no vídeo que interessa para a gente que trabalha com ArtNet. A gente tem a classe A de endereços, que vai do endereço 1.0.0.0 até 127.0.0.0. Isso dá uma combinação aí de 16 milhões de endereços em uma rede. Em teoria, você poderia ligar 16 milhões de interfaces numa rede classe A. Aí a gente tem a classe B, basicamente ela começa no 128 e vai até o 191.255.0.0. Aqui são 65 mil endereços diferentes na rede. Em teoria, 65 mil interfaces, e a gente tem a classe C. Classe C geralmente é o que a gente usa em casa, nos roteadores, e é o que eu uso também nas interfaces aí por padrão. Então ela começa em 192.0.0.0, vai até 223, 255, 255.0. Em um tipo de rede dessas dá para definir 256 endereços. O ArtNet, ele trabalha por padrão, ele define que tem que usar a classe A, um endereço que começa com 2.
mas eu optei em trabalhar em 192, justamente porque a maioria do pessoal e os roteadores que a gente encontra no mercado, eles começam com esse endereço aqui, 192. Alguns começam com 10 também, mas assim é menos complicado para o técnico final aí fazer a configuração. Como eu tinha falado anteriormente, tem outras classes de IP, D e E, mas eu não vou falar sobre elas aqui no vídeo. Continuando sobre endereços, esse é um assunto um pouquinho complicado, mas sou obrigado a mostrar aí. O que define basicamente um endereço classe A, como eu tinha falado anteriormente, são os números aqui, e tem um esquema chamado máscara de subrede. Eu não vou entrar muito a fundo nisso, mas isso aqui é bom vocês entenderem para quando forem configurar alguma coisa e não estiver funcionando. O que acontece é assim, ó. Eu tenho um IP, por exemplo, no computador 10.0.0.1. E aí eu tenho uma interface com IP 10.10.9.1. Esses dois aqui, eles vão conversar normalmente. Por quê? Porque na classe A o que vale é o primeiro número da rede ser igual. O primeiro número aqui do endereço IP ser igual. Então, por exemplo, eu tenho um outro IP, vamos supor que eu tenho um computador com IP 10.0.0.1 e uma interface com IP 11.10.0.1, esses dois não vão conversar corretamente. Porque o primeiro número da rede aqui não está batendo. Existe um porém aqui. Se esse endereço 10.0.0.1 estiver mandando um pacote broadcast para toda a rede, ele talvez seja recebido por essa interface e talvez funcione, mas não é a configuração ideal. Continuando aqui, o classe B é quando os dois primeiros bytes, os dois primeiros números do endereço são iguais. Então, por exemplo, eu tenho uma rede 172.16.0.1, ela vai conversar com 172.16.9.9. Já aqui um caso que não vai funcionar, que é 172.16.0.1, não vai conversar com 172.17.9.9. Observe que o primeiro número, o primeiro byte está igual, só que o segundo não está batendo. Então, já não vai funcionar. Essa é a classe B. E a classe C é quando os três primeiros bytes devem ser iguais. Então eu tenho um computador com software lá instalado com 192.168.0.1. Ele vai conversar com 192.168.0.9.9. Porque esses três primeiros números aqui são iguais. Só que ele não vai conversar, por exemplo, com 192.168.0.1. E ele não vai conversar com esse aqui porque eu tenho 10 aqui. 192.168.10. Então, não atende aqui o que pede a classe C, que os três primeiros sejam iguais. De novo, se esse 192.168.0.1 estiver mandando pacotes broadcast, provavelmente esse cara aqui, 192.168.10.9.9, vai receber, mas não é uma configuração ideal. Outra coisa, quem quiser se aprofundar nesse assunto, pode estudar um pouquinho mais sobre máscara de rede. Pode ver que isso aqui dá para fazer muitas configurações diferentes. Mas eu não vou abordar isso aqui nesse vídeo, que não é o foco. Como eu tinha falado anteriormente, na especificação do ARTnet é obrigatório usar o IP 2 ponto alguma coisa. Só que o software e a interface LumiKit violam essa regra. Como eu já tinha falado anteriormente, porque geralmente os equipamentos que a gente tem, eles não tem esses endereços dois. Então, para facilitar a instalação aí do sistema de iluminação, eu optei em usar outros endereços IP. Nada impede de configurar um endereço IP 2 ponto alguma coisa nas interfaces ou mesmo no software. Anteriormente, eu tinha falado que o endereço 255 era um pouco perigoso de usar. E aqui está explicado por quê. O 255 quer dizer broadcast. Então, aqui por classe, alguns exemplos de endereço broadcast. Quando eu coloco 10.255.255.255, eu digo que dentro dessa rede classe A, eu quero que todos os equipamentos recebam aquele pacote. O mesmo vale para uma rede classe B, por exemplo, e uma rede classe C. E se eu quiser mandar para toda a rede, independente de que classe que está configurado aquele aparelho, aquele equipamento na rede, eu posso mandar em 255.255.255.255. 255, 255, 255.
Aqui eu tenho um exemplo de uma configuração que geralmente é usada aí pelos clientes e ela está correta. Eu tenho um roteador wireless que está no endereço 92.168.0.1, está ligado com cabo de rede, por exemplo, numa ProX4, que está com o endereço 192.168.0.30, e via wireless está conectado num notebook. Ver aqui que o endereço classe C também está batendo, 92.168.0.10. E tem um celular aqui, talvez está rodando outro software de luz ou está rodando um software de controle remoto, no final 100. Isso aqui é uma configuração de rede que vai funcionar corretamente. Aqui tem um exemplo de configuração incorreta. Eu tenho um roteador, ele está no 192.168.1.1. Eu tenho um celular que está no endereço 192.168.1.100 e eu tenho um notebook que também está no 192.168.1.10. Só que a interface ela está no endereço classe C também, só que está com outro endereço 192.168.0.30. No classe C, os três primeiros números de IP eles têm que bater, eles têm que ser os mesmos. Por exemplo, aqui se eu tiver um controle remoto para ProX4 instalado, ele já não vai funcionar corretamente. Se eu pedir aqui no software LumiKit Show para localizar automaticamente as interfaces, também não vai localizar, porque está no endereço diferente. Então aqui eu tenho algumas consequências de ter uma rede configurada de forma incorreta. A interface sempre vai ter que ser configurada no modo broadcast. Quando eu digo a interface, eu me refiro aqui ao LumiKit Show instalado aqui dentro. Quando eu for adicionar lá os ArtNet controller, eu sempre vou ter que botar em broadcast. Para sistema pequeno não tem problema nenhum, vai funcionar tranquilamente, mas aí quando você tiver 10, 20 universos DMX, pode ser que comece a ter um certo delay na rede. Então tem que tomar um certo cuidado com isso aí. E aqui o aplicativo controle remoto não vai funcionar corretamente, é o que eu tinha acabado de explicar. Se eu tiver aqui um controle remoto da ProX4 instalado aqui no celular, ele não vai responder, ele não vai encontrar a interface. Apesar de que o controle remoto também tem opção para usar em modo broadcast. No slide anterior, não sei se alguém notou, mas eu falei sobre, tinha lá um ArtPing. Vou falar agora um pouco dos tipos de pacote de dados. O ArtNet ele prevê uma série de pacotes diferentes. Quem se interessar e quiser ir mais a fundo, pode ir lá no site da empresa que definiu o ArtNet e baixar a especificação. Vocês vão ver que é um documento aí de aproximadamente 20 ou 30 folhas com vários tipos de pacotes diferentes, ou até mais, eu nem não me recordo agora exatamente. Então eu tenho alguns pacotes tipo ArtProg, ArtPing, ArtDMX. Basicamente, o ArtProg é para reprogramar a interface, mudar o IP dela. O ArtPing é para responder, é para ver se existe alguma interface, algum aparelho que responda a ArtNet na rede. E o que eu mais uso é o ArtDMX. O ArtDMX é um pacote de dados que o software, o LumiKit Show, o LumiKit LED, todos os meus softwares mandam e a interface recebe o pacote ArtDMX. Nessa apresentação, eu vou falar só do ArtDMX, porque é basicamente o que é usado. No caso aqui das minhas interfaces, como eu falei, quem quiser ir mais a fundo nesse assunto pode baixar a especificação, ela é de graça do ArtNet, diferente da especificação do DMX que é paga, né? DMX 512 que é pago. Então, o pacote ArtDMX, o que que ele basicamente faz? Ele transporta 512 bytes. É claro que pode ter pacotes com mais dados ou menos dados. Mas o padrão é ter 512 bytes. Quando eu falo em ArtNet, até o ArtDMX, a gente tem que definir algumas coisas na rede. Eu trabalho com dois nomes na rede, que é o ArtNet Controller, que é quem envia o pacote ArtDMX pela rede. Só pode ter um controller na rede, porque se tiver mais controladores na rede, os nodes, que são os nós, que recebem o ArtDMX, eles não vão saber qual controller que eles têm que obedecer. Aí eles começam a misturar o sinal e pode dar problema. Então, um controller envia ArtDMX para os nodes.
Se vocês olharem a especificação, vocês vão ver que tem mais alguns tipos na rede, mas aí é para outros tipos de dados e eu não vou abordar isso aqui nesse vídeo. Uma coisa importante sobre os nodes é que não tem limite de nodes na rede. Ao contrário do controller, que só pode ter um, a node pode ter quantos você quiser. Então, por exemplo, numa rede aí com interfaces, eu tenho um computador, que seria, por exemplo, o controller, controlador, e eu posso ter um número aí infinito, dependendo do que a rede suporta também, de interfaces, né? Um pouquinho mais para baixo aqui no slide, quem é quem? O controller, então, pode ser um computador, tablet com software de luz. As mesas de luz mais recentes aí, elas também têm ArtNet controller dentro. Na verdade, essas mesas aí, hoje em dia, elas não são nada mais do que computadores também. E os nodes, eles são geralmente interfaces que recebem o ArtDMX e converte esse ArtDMX que receberam para DMX 512. E aí tem vários aparelhos de luz que estão ligados nessa interface, aí eles obedecem aí ao que vem do ArtDMX. E, é claro, também pode ter, eu já tinha falado dessa possibilidade, pode ter aparelho de luz hoje que já recebe o sinal ArtDMX direto. Então, por exemplo, de um computador, de um software de luz, pode mandar um sinal ArtDMX direto para o aparelho de luz. E quem mais pode ser um node? O próprio computador ou tablet com software de luz pode ser um node também. Ele pode mandar ser um controller e também um node. A gente vai ver um pouquinho mais adiante isso aí. Então, só para fixar bem aí, broadcast e unicast. Broadcast é quando o controller envia um pacote ArtNet ou ArtDMX pela rede e todos os nodes vão receber aquele pacote. E unicast é quando o controller manda um pacote para apenas um node, de acordo com o endereço IP dele. Vamos estudar um pouquinho do pacote ArtDMX agora, que é o foco aí que eu uso aqui nos meus produtos. Bom, a estrutura de um pacote ArtDMX ela é relativamente simples. Ela começa com uma assinatura. A assinatura dela é ArtNet. Vocês vão ver isso daqui a pouco na prática. Depois vem um opcode, que é um código interno para identificar que é um ArtDMX. No caso, por exemplo, se fosse um ArtPing, teria um outro código. Se fosse um ArtProg, seria outro código, e assim vai. O código do ArtDMX é o código 5000 aqui em hexadecimal. Depois disso vem a versão do protocolo, que está na versão 14. E aí vem o universo DMX. A gente vai ver isso um pouquinho mais para frente. Isso aqui são as principais partes desse pacote, tá? Além disso, aqui no tem algumas outras informações, elas não são tão relevantes, nem todo mundo implementa elas. E é claro que ainda nesse pacote ArtDMX tem os 512 canais DMX. Vou fazer uma demonstração rápida com um software chamado Wireshark. Vocês podem baixar ele na internet. Ele é muito útil, tá? Para quem vai trabalhar com rede. Basicamente, ele captura tudo que está passando pela rede Ethernet e aí você pode analisar. Vamos lá então. Esse aqui é o Wireshark, eu acabei de abrir ele. Aqui aparece a lista de adaptadores de rede que a gente tem. Eu ainda estou com uma ProX4 e o LumiKit Show aberto com dois universos DMX e eu vou iniciar a captura de pacotes nessa rede. Aqui já dá para ver, já veio um monte de pacotes de rede. Eu vou parar um pouco para a gente analisar esses pacotes aqui. O legal do Wireshark é que ele já identifica exatamente qual é o protocolo aqui. Então, deixa eu pegar esse aqui. Então, ele já identificou aqui, é um ArtNet do tipo ArtDMX. Aqui está o identificador, o 5000 que eu havia comentado com vocês.
da onde é que está saindo esse pacote. Está saindo do meu computador aqui, que está no IP 192.168.0.1. E o destino dele é 255.255.255, que é o endereço broadcast. Eu vou ir ali no LumiKit Show só para conferir, para ver se é isso aí mesmo. Vamos aqui em interfaces. E aqui a gente pode ver, ó. Tem um ArtNet Controller enviando em broadcast, destino 255, um para o universo 0 e um para o universo 1, que é o que eu tinha configurado no, na demonstração anterior aí. Voltando para o Wireshark. Como é que é esse pacote? Como eu tinha falado para vocês, ele começa com uma assinatura, que é essa assinatura aqui, ArtNet. Aqui vocês podem ver todo o conteúdo desse pacote. O opcode, que é 5.000, a versão 14. E aqui vem algumas informações a mais. Por exemplo, sequência, universo físico, universo DMX, tamanho do pacote. Essas duas informações aqui eu não uso nas minhas interfaces. Eu já vi que alguns controladores às vezes implementam isso. Eu acabo não usando muito. E aqui vem o universo. No caso, esse pacote que eu selecionei aqui é do universo DMX0. Ele tem 512 canais. Vamos dar uma olhadinha nos canais DMX que a gente tem aqui e conferir com o do software. Se a gente olhar aqui os canais, eu tenho o canal 1, 2, 3, o 4. O 4 está FL. FL quer dizer full, 100%. Vamos conferir no software se o canal 4 está em 100%. Isso mesmo. Canal 4, ó, está em 255, que é o máximo, seria 100%. O outro aqui está na metade, mais ou menos na metade, deve estar em 50%. Isso, 50%. E aqui a gente tem mais alguns valores de canais. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Canal 11, 12, 13 deve ter informações. É isso mesmo, ó. 11, 12, 13, 14 estão com valores. Eu vou passar para o universo 1 para a gente conferir. No universo 1 a gente tem alguns valores, mas são bem valores baixos. Vamos olhar no Wireshark se a gente acha esse outro pacote. Eu acho que é esse aqui. Isso mesmo. Aqui eu tenho a assinatura, a ArtNet. Opcode, é um ArtDMX, pacote 5.000. E aqui, ó, universo 1. Eu já posso ver aqui os valores dos canais. 7%, 16, vai. Tem valores até o canal. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. O canal 14 deve estar zerado. Vamos conferir no software. Isso mesmo. O canal 14 estava zerado. Então, isso aqui é uma ferramenta muito útil para você ver e às vezes diagnosticar o que está acontecendo na sua rede. Inclusive, isso aqui não vale só para o software da LumiKit, pode pegar aí qualquer outro software, quiser conferir se tem a ArtNet, pode usar o Wireshark para monitorar a rede, para ver se realmente está enviando ArtNet e se está na versão certa, o que está acontecendo. Se encontrar por acaso algum problema. Continuando a apresentação, eu quero mostrar para vocês quatro exemplos de configuração. No começo da apresentação do ArtNet, eu falei que tinha que tomar um pouco de cuidado quando se usa broadcast. E aí eu quero mostrar algumas configurações do LumiKit Show, LumiKit LED, como fazer. Isso aqui é uma configuração que está ok, porque eu tenho só uma interface na rede, só um controller. E aí, todos os quatro universos, essa aqui é uma interface ProX4, ela tem quatro universos DMX, todos eles estão configurados com destino em broadcast. Como só tem uma interface na rede, eu posso mandar broadcast, porque é só ela que vai receber mesmo. Então, isso aqui é uma configuração que está
Ok. Essa aqui é uma outra configuração que também está ok. Apesar de ter duas interfaces na rede, as duas interfaces estão com endereços diferentes. Só que os universos configurados na universo DMX configurado na interface está correto. A interface de cima, os universos 0, 1, 2 e 3, e a interface de baixo também, o universo 0, 1, 2, 3. Então, aqui eu tenho, apesar de ter 8 saídas DMX, 8 linhas, só que elas vão estar com essa aqui, a primeira saída dessa interface vai ter o universo 0, que é o mesmo dessa interface de baixo. Então, no software eu posso configurar dessa forma aqui em broadcast. Aqui eu tenho uma configuração um pouquinho diferente. A gente está com 8 universos. Já não é muito recomendado fazer isso. Pode ter algum certo atraso nessa rede. Vou explicar por quê. Eu tenho duas interfaces. Uma está no IP final 31, outra está no final 30. Até aí está tudo bem. Essa 30 está configurada no universo 0, 1, 2 e 3. E essa aqui está configurada no 4, 5, 6 e 7. As saídas dela estão nesses universos. Aí o que foi feito no software? Foi configurado 8 universos DMX, só que está tudo em broadcast. O que vai acontecer? Essa interface aqui, a de baixo, ela vai receber pacotes do universo 4, 5, 6 e 7. Só que esses universos não interessam para ela. Ou seja, ela vai perder tempo processando coisa que não seria para ela. Então, às vezes receber um pacote do universo 0, só que ela ainda está processando o pacote do universo 7. Isso aqui pode causar um certo atraso no DMX dessa interface aqui. A mesma coisa vale para a interface de cima. Eu tenho um universo 4, 5, 6 e 7 configurado na interface de cima. Só que ela também vai receber os pacotes de rede 0 para o universo 0, 1, 2 e 3. E ela simplesmente não vai fazer nada com esses pacotes. Por isso não é recomendado fazer esse tipo de configuração aqui. Já aqui é a mesma situação anterior, só que tá configurado corretamente. Se você olhar aqui as configurações no LumiKit Show, os quatro primeiros universos, que é o 0, 1, 2 e 3, estão para o endereço de destino aqui, para o IP correto, para a interface final 30, 192.168.0.30. E os universos 4, 5, 6 e 7 estão para a interface final 31, que é a de cima. Então, isso aqui é uma configuração recomendada. Bom, e para finalizar esse vídeo, eu preparei uma última demonstração aqui. Ressuscitei minha mesa de luz. A minha primeira mesa de luz está funcionando ainda. Liguei ela numa interface LumiKit Wi-Fi. E a interface LumiKit Wi-Fi tem uma característica bem interessante. Ela pode ser tanto um ArtNet Controller como um ArtNet Node. De fábrica, ela geralmente vem configurada como ArtNet Node. O que que acontece? O notebook conecta nela via rede wireless. E aí tem um software, o LumiKit Show, que é um ArtNet Controller. Ele vai mandar uns pacotes ArtDMX para a interface, então, que está configurada como Node. Então, o cliente vai ligar na iluminação dele e já vai sair funcionando. Só que dá para inverter a interface e fazer com que ela funcione como se fosse o controller. Aqui por esses LEDs na interface, se você olhar no manual dela, vai estar bem claro ali como fazer essa configuração. E o meu objetivo agora é receber o sinal que está nessa mesa. Então vai sair um DMX dela, vai entrar na interface. E eu vou conseguir ver isso no software. A primeira coisa que precisa fazer no software é configurar um ArtNet Node. Eu já fiz isso anteriormente aqui, eu vou fazer de novo.
Vou adicionar um ArtNet Node. Está aqui configurado. E aí, a partir desse momento, por exemplo, no LumiKit Show, a gente tem aqui esse botão In, que vai mostrar os sinais DMX aqui que estão vindo. Vamos fazer um teste. Então você pode ver, conforme eu alterei o fader da mesa, aqui embaixo já dá para ver o valor dos sinais DMX que a mesa está mandando. Coloquei os seis primeiros canais em 100%. Da mesma forma como eu fiz com o software antes, analisando o pacote ArtNet, eu vou fazer para analisar o pacote ArtNet que vem da interface. Para isso eu vou usar o Wireshark de novo, vou fazer uma nova captura. Agora eu estou ligado na LumiKit Wi-Fi, vou usar o wireless. Aqui já está conectado na rede LumiKit. E vamos começar. Vou pegar um pacote mais aqui para baixo. Aqui, ó, tá cheio de arte DMX na rede. Vamos dar uma olhada. Então, começando aqui, a gente tem a assinatura. Tem o arte DMX. Isso aqui, ó, para deixar bem claro, isso está vindo da interface. LumiKit Wi-Fi não é mais o software que está mandando, é a interface que está enviando isso aqui. E vamos ver aqui os canais DMX. Então, vieram 512 canais, versão 14, e aqui estão os canais. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Os seis canais que a gente tinha na mesa ali, que eu coloquei em 100%, eles estão aqui como FL, que é o canal full, 100%. Qual é a aplicação disso aí? Aqui no LumiKit Show eu tenho a opção de poder gravar o que vem aqui na entrada DMX. Então eu teria a possibilidade, por exemplo, de copiar um show aí que está gravado numa mesa para dentro do software. E enfim, tem várias outras aplicações aí que vai também da criatividade do iluminador. Tá certo então? Com isso eu termino o vídeo. Se você tiver alguma dúvida, pode entrar em contato conosco aí por esse e-mail, suporte@lumikit.com.br. Obrigado pela atenção.